Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria. Olha aí, ó. Olha aí, a danada tá pronta. Eu achei que ia demorar mais, até tentei fazer um timelapsezinho aí, mas montou muito rápido. Foi menos de 2 minutos, montou tudo. Quando tem tudo as peças na mão, o negócio funciona que é uma beleza. Tá, isso aqui, essa BP aqui, ó, eu falei a BP errada, tá, no episódio passado. Ela tava assim aqui na BP do... na pasta do episódio 2. Ela consome 300 de população. Aqui, ó, essa aqui, ó, pão, carne, ovos, salsicha, 300 de população. Ela consome, certo? Já tá construída, tá pronta. Só que é o seguinte, a gente não pode utilizar ela ainda porque eu não tenho a quantidade de água necessária. Pode ver que eles estão trazendo água pra cá, mas eles estão trazendo todas as águas que tem disponíveis pra ser retirada por aí, mas não vai dar, certo? Não tem como. Então aqui é o seguinte, ó, tá vendo? Tudo aqui tá na base do trigo, ó, tá nessa rotação aqui de colheita, certo? E eu preciso pausar isso aqui tudo, porque apesar que já tá saindo ali umas colheitas ali, eu poderia até deixar ligado, mas é que assim, gente que não trabalha no assentamento tá comendo, tá? Eles estão comendo da mesma forma. Por que que isso aqui tá assim aqui atrás, ó? Porque é, essa BP, quando eu criei ela em cima de um aquífero, né? Eu criei ela em cima de um local aqui onde tem água. Então, as bombas, elas fazem parte dessa BP aqui. Tem, acho que, 6 bombas aqui em volta aqui dela aqui. Por isso tem esses canos aqui, ó, aguardando a entrada de água. Deixa eu tirar aqui e tirar aqui. Pronto. Certo? É, eles estão trazendo água pra cá. Eu posso até colocar aqui no manter cheio, né? Sem problema. Mas eu não vou ter água o suficiente pra isso. Essas fazendolas aqui, elas estão... é que elas estão atualmente no trigo. É, e falta ainda a entrada do fertilizante, né? Tá vendo, ó? Não tem fertilizante conectado, mas a entrada do fertilizante tá aqui, ó. É que eu ainda não tenho uma produção de fertilizante suficiente, mas ela já tá trabalhando. E como é que ela funciona? Inclusive, deixa eu desligar a entrada e saída aqui, que senão fica marcado aqui que eles estão tentando trazer as coisas pra cá. Como é que ela funciona? Vou explicar para vocês aqui meio por cima, né? Aqui todas as fazendas em volta produzindo trigo, né? E todo o trigo... olha, não construiu aqui. Entrega rápida. E entrega rápida. Inclusive, talvez tenha algumas esteiras aqui que eu preciso dar upgrade. E faltou essa aqui também no meio, ó. Hoje em dia, na era do elevador, eu poderia até mudar algumas coisas nela aqui. Mas ela é tão boa, mano, que não sei nem se existe essa necessidade. Então, o que acontece? É tudo produzido, certo? E sai através dessas esteiras aqui, ó. Tá vendo essas esteiras laterais aqui? Ó, já tem até o sal ali preparado. E vem pra cá, se eu não me engano. É, acho que é isso. Vem pra esse armazenamento aqui, trigo. É isso mesmo. Então, o lado direito vem pra cá, pra esse aqui. E o lado esquerdo vem pra este aqui, certo? Daqui, ele sai nessas esteiras aqui. Os dois lados são espelhados, tá? Então, vai ser a mesma coisa que eu explicar aqui, vai ser do outro lado. Sai por aqui, entra nessa verificação, certo? E a prioridade para fora é primeiro para as duas, para os dois moinhos, certo? Primeiro para os dois moinhos, eles vão moer esse trigo e vão transformar ele em farinha, tá? Depois que encher aqui e não tiver mais como sair a farinha, ele vai mandar para cá, vai mandar para essa saída aqui e vai virar alimentação animal. Então 120 de trigo faz 192 de alimentação animal. Essa alimentação animal sai por aqui, certo? Passa por essa verificação aqui, que aqui também sai alimentação animal, ó, tá vendo? Sai farinha e alimentação animal. Os dois se unem nesse misturador aqui, nesse distribuidor, e vem pra cá pra cima e entra nesse grande armazenamento aqui que fica o alimentação animal, tá? Daqui ele tem duas verificações aqui, ó. Deixa eu lembrar o que são essas verificações. É, a prioridade é para fora, vindo por aqui e alimentando todas essas fazendas de frango aqui, ó. Que são 3 de cada lado, né? 6. Certo? E a água também alimenta as fazendas de frango. Tá? Então já tem alimentação animal ali, só não tem frango. Tá? Precisa comprar o frango, pelo menos 50 frango, eu acho. E aí eles vão se reproduzindo e aí você vai colocando nas outras. Tá? E aí a alimentação animal vem para cá. E daqui sai ovo e frango, né? Carcaça de frango. Eles são trazidos para cá, para cima, certo? E passam... o ovo vem direto para cá,
né, para distribuição para os assentamentos e as carcaças vêm para cá. Ó. Então, deixa eu ver aqui, ó. Carcaça de frango mais água mais sal é igual a carne e sobras de carne, certo? Nos dois aqui. Então, o sal já tá chegando, só falta a carcaça de frango porque a água também já chegou, tá? E essa daqui, ela produz salsicha. Mas como eu ainda não tenho a receita da salsicha, ela tá desligada, tá vendo? Mas aqui vai sair salsicha depois. Aí tudo isso fica disponível aqui, ó. Salsicha, carne, ovos e pão. O pão já tá até disponível ali, ó. Tem até que fazer um armazenamento lá para pão. O pão sai muito rápido. Aí o que acontece? A farinha sai por aqui, entra nesse grande armazenamento aqui de farinha, certo? E é distribuído para essas quatro unidades de cozimento aqui que fabrica o pão. Certo? O pão sai por aqui, entra aqui por cima e fica disponibilizado aqui para os caminhões levarem embora. Inclusive, eu já posso até começar a amassar esse pãozinho aí. Vamos fazer um armazenamento. Fazer aqui, ó. Aqui eu não vou construir nada por enquanto. Copia aqui. Paga para construir. Cancela. E aqui eu quero pãozinho. Certo? Então agora temos pão. Pão já está disponível. O restante para ter agora eu preciso fazer outras coisas ainda. O pão, ele tá alimentando atualmente no jogo 45 pessoas, cada pãozinho. Tá? Então você vê que o pão realmente aí é muito potente aí na alimentação. O tofu alimenta 50 pessoas, mas é complicado de fazer. O ovo alimenta 30 pessoas. A carne alimenta 33 pessoas. Não faz muito sentido a carne alimentar tão pouco, né? E o tofu alimenta 50 pessoas. Um tofu, quem fez o jogo gosta de tofu, viu? 21 pessoas aqui, beleza? E o salgadinho aqui, que é lá no final, né? Ele alimenta 17 pessoas. Tá, mas o pão realmente é muito forte porque ele é fácil de fazer. Então já temos pão e agora a quantidade de pessoas aí pode subir vertiginosamente. Mas precisamos de água. Tá? Quanto de água? Vamos ver aqui. Aqui eu acho que é 36, não é? É, 36. 36 e consome 11 de fertilidade. Só que se você não ir repondo a fertilidade, né, dá ruim, porque o trigo e a soja, eles consomem bastante fertilidade. No caso aqui, o trigo consome 11,8. Vamos ver aqui, ó. Estamos falando aqui, deixa eu dar um Ctrl F aqui. Estamos falando de 36 vezes 8. Deixa eu tirar aqui a barra aqui. Aí. 288 de água. Para a gente gerar isso aí só para essa fase, só focado nela, nós temos aqui a parte de dessalinização, né? Que é água grátis no jogo. Então, atualmente, eu só tenho o dessalinizador térmico com essas três receitas. Depois libera mais uma, né? Depois tem a receita do vapor esgotado. Então, as três mudou, tá? Mudou isso aqui no jogo. Não era assim. Não era assim. Se eu não me engano, a receita da água. Bom, a receita do vapor esgotado eu sei que ela gera pouca água, mas a gente consegue fazer várias, né? Só que o dessalinizador ele consome quatro pessoas, né? Então, tipo, a água é infinita no jogo? É, mas você vai estar trocando eletricidade e pessoas, né? E manutenção por água infinita, tá? E se você tiver eletricidade e pessoas, e para você ter pessoas, você precisa de comida, né? Então, tranquilo, comida é exatamente o que essa BP faz. Então nós vamos atrás dessa receita aqui, ó. 78 de água por vapor de alta pressão. A gente pode até usar, na verdade, o de baixa pressão, mas é que ele consome o dobro, né? Ele consome menos água salgada. Cada um vai alimentar duas fazendas. Então aqui nós estaríamos falando de quatro dessalinizador térmico. E aí a gente faria uma sobrinha para sobrar água, né? Então seriam seis dessalinizador térmico. Eu tenho umas BP boa aqui de dessalinização. Tem umas embaçadona aqui. Mas como elas precisam de muito espaço para conectar, vamos fazer a nossa. Então a gente já sabe que precisa de um desse aqui para cada duas fazendas. E ainda só. Não, esse aqui é 78, não é 72. 72 é a receita. Ah, não, é a receita de 72, mano. É a receita de baixo ali, ó. Que sobra 24 de salmoura. É a mesma de lá, ó. Essa mesma aqui. Só que é o seguinte, eu tenho que abastecer as caldeiras
que alimentam esses dessalinizadores. Por isso que quando chega na parte do reator, fica bem roubado, porque a gente consegue produzir muito vapor fácil. Né? A gente consegue produzir muito vapor facinho. Onde é que eu vou fazer isso? Vou ter que fazer aqui atrás mesmo, ó, a planta de dessalinização, e eu trago a água para cá. Então, ó, vamos supor, ó, que aqui só para suprir a demanda dessas fazendas aqui, ó, vamos colocar aqui, ó, seria uma, duas, três, quatro, cinco, não, quatro, né? Quatro é só para suprir a demanda aqui. E aí a gente vê quantos mais eu vou precisar para alimentar as caldeiras, né? Tem a caldeira a gás também, né? E tem a caldeira normal, que é a que a gente vai usar, que consome bastante carvão, tá? Então tenha carvão disponível até chegar na parte do que você vai dispensar o carvão. Então é uma dessa para cada duas. Então seriam duas caldeiras aqui. Só que cada caldeira precisa de 48. Ó, vamos lá. Ó, supondo que nós tenhamos água para isso. Tá, lembrando que eu preciso jogar isso aqui para dentro de um. Como é que é o nome? Deixa eu trazer isso aqui para cá, que fica mais fácil de construir. Aqui, ó. Eu preciso trazer isso aqui para dentro de um. De uma geração de energia, né? Para transformar o vapor de alta pressão em energia e depois em vapor. Vapor de baixa pressão, desculpa. Então, para suprir aquilo lá, basicamente é isso aqui, ó. Só precisa da entrada agora de água. E aí é 48. Cada um desse aqui, tá vendo? A gente tem uma perda de água salgada aqui se a gente usa com o vapor de alta pressão. E aí a gente perde. Como é que eu posso dizer? Eficiência da bomba de água salgada, né? Então, quanto mais vai descendo a receita, menos eficiente ela vai ficando. Ó, mais eficiente, desculpa. Quanto mais vai descendo o vapor, mais eficiente ela vai ficando. Então aqui a gente consegue um para um, ó, da água salgada com uma sobrinha de salmoura. Eu vou fazer então aqui uma planta de saída máxima, então, né? De vapor de baixa pressão. E aí a gente consegue provavelmente remover essa daqui, por exemplo. A gente remove essa aqui e usa aquela lá como principal, porque tem bastante espaço aqui atrás aqui, ó, para construir. E vamos trocar a parte do essa parte aqui, ó, trazer o fertilizante já para cá, ó. Mano, preciso tirar isso aqui da tela aqui, que tá me atrapalhando muito isso aqui já. Remover alhas que não dão mais para escavar. Pronto, terraplanei. Aí, beleza. Ó, o armazenamento do pãozinho já tá cheio, então agora vai começar a produzir o quê? É alimentação animal. Já tá sendo produzido, inclusive. Esse duto aqui, a gente tem que trazer ele pela. Bom, dá pra trazer ele por cima, porque o da água tá um pra baixo, né? Então ele pode vir aqui tranquilo, ó. Aqui, ó. Vamos trazer ele dando a volta inteira. Espero que lá ele passe, né? Ah, passa. Beleza. Ele já tá na altura máxima aqui. Puxa aqui. Até aqui, né? Isso. E aí morre aqui, ó. Um pra frente. Agora é só espetar nas entradas de fertilizante. É claro que eu ainda não produzo essa quantidade de fertilizante, mas irei produzir, tá? Aqui é só. Ops, fiz cagada aqui. Isso aqui não existe. Aí agora tá certo. São duas lá, aí duas aqui. As duas sempre estão pertinho uma da outra aqui para facilitar. Aqui e aqui. Beleza, beleza. Falta ainda duas aqui. Ó, isso aqui é só pagar para construir, né? Pagou. Segura o shift. E vai embora. Aqui e aqui. Certo? Então agora teremos fertilizante para cá. Então eu vou cancelar. Eu não vou nem cancelar o fertilizante para cá ainda, porque tecnicamente eu preciso. Vamos atrás dos frangos? Cadê os frangos? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Eu preciso de ter uma certa relação com a vila que vende o frango. Deixa eu ver se eu encontro. Aqui, ó. Vou botar para explorar essa aqui, que talvez seja essa. E eu preciso entregar algumas peças lá, né? Essa parte é meio chatinho, mas tem que fazer aqui, ó. Alimentação animal excedente fica disponível. Peraí, por que que tá. A prioridade tá indo lá para fora. Alguma coisa errada aqui na prioridade. Pera aí, deixa eu ver por onde tá passando essa alimentação animal aqui, que tem uma coisa errada. Essa aqui tá certo. Ah, tá, só não deu para encher aqui ainda, né? Não, tá certo. Tá certo, tá certo. E aí o excedente que não vai para cá, vai lá para fora e fica aqui disponível a alimentação animal para ser retirada e levada para outros locais. Isso aqui eu meio que fiz porque no final das contas acabou sobrando muita alimentação animal. E aí ela pode ser usada como combustível, por exemplo. Mas eu não aconselho, ó. Explorou lá, vamos ver o que que é.
Não, é uma cidadezinha mesmo que tem alguns contratos, mas não tem o que eu preciso. Ó, dá pra trocar combustível por pão. Vim pra cá, nessa aqui. 400 de batalha, vamos ver. E aí depois eu venho nesse aqui. Certo, vamos voltar aqui. Tá, vamos fazer isso aqui então com o buffer máximo. Como se fosse um. Mas eu acho que não vale a pena porque ali é fechado. Mas calma aí, é que tem mais água aqui. É, tá vendo? É verdade, eu tinha esquecido. Fora as fazendas aqui, vai água aqui, ó. Vai mais 8 de água em cada um desses aqui. Vai mais 32 de água. E aqui eu não lembro quanto que vai de água. É pela quantidade de galinha, né? É pela quantidade de galinha. Deixa eu ver se eu ganhei. Ganhei. Agora tem que ir aqui, ó. Mas vai bastante água também. E vai mais água aqui, ó. Nessas receitas. Tá, beleza. Vamos pra máxima, então. Tá, Marcelo, como é que você calcula essa máxima aí? Bom, o negócio aqui é o seguinte. Com vapor de baixa pressão, eu tenho a torre de refrigeração aqui, mas é a pequena. Depois vai ter a grande, mas tudo bem. O excedente a gente vai ter que dispensar. O que que eu quero dizer com o rate máximo? O rate máximo é o que esse duto 3 aqui suporta, ó, que a gente tá falando de 450 por mês. Tá? Então a gente pega 450 e divide pelo que a gente vai usar aqui, que é 72. Vamos lá, vamos desenvolver isso aqui. 450 dividido por 72. Estamos falando de 6,25 desse cabra aqui, ó. E aí, para encher, fica faltando só um pouquinho. Então, no caso, são 6 mesmo, né? 2, 4, 6. Certo? Isso aqui enche um duto 3. Vamos puxar para cá. Tipo aqui assim, ó. Então, saída da água. Tem que puxar ela um para cá. Pera aí, que deu ruim aqui. Aí, puxa para cá. Pronto. Só que isso aqui tá invertido. Mais um para cá. Mais um para cá. Então aqui temos a saída quase máxima. Para essa saída aqui ser máxima, são 4 dutos desse aqui para ter eficiência máxima. Eu tô falando, tá? Nessa receita aqui, para ela ter eficiência máxima, são 16, né? Não, são 24. São 24 desse aqui. Eu já fiz uma BP dessa já. De 24 desses aqui. E 3 dutos desse. 4 dutos, né? 4 dutos desse. É muita água, é muita água, muita água, muita água. É água para não precisar se preocupar mais. Aí, bom, a água, ela vai vir da esquerda, provavelmente, né? Água salgada. A gente vai tirar ela de algum lugar para esse lado aqui. Fazer aqui, então. Eu preciso fabricar o eletrônico 2 pra gente poder avançar na pesquisa, mas tá tranquilo. A partir desse momento do jogo aqui, eu uso tudo duto 3, tá? Eu não. Eu já não. Não fico mais escolhendo, não, o que eu vou usar. Essa parte de escolher aí é até o meinho ali do. Comecinho e meinho do mid-game, né? Quando chega nessa parte aqui é adeus, né, mano? 2K de peça de construção 3 armazenada, por favor, né? Então a água. Salmoura, né? Vai ir pro lado de lá. Certo? Então aqui é a saída da salmoura. E também dutos de maior proporção, o buffer é maior, né? Então, mesmo que não seja o rate esperado, o buffer é maior. Beleza, então saída da água e saída da salmoura. Aí precisamos das entradas agora. A água salgada, vamos puxar ela por aqui e por aqui. É verdade, né? Tem o rate de entrada aqui da água salgada. Pera aí. É 72, tá. É um para um. Então. O duto aqui dá certinho. Se fosse essa receita de cima aqui, já não daria, né? E aí, a bomba de água salgada, vamos ver quantas são necessárias aqui. Tanto faz, tá? As duas têm o mesmo rate, a diferença é que essa daqui ela consegue puxar de uma altura maior, tá? Do que essa outra aqui, ó. E gasta mais eletricidade, mais manutenção e mais peças de construção, mas o rate de extração é exatamente o mesmo, que no caso é 108. Então aqui nós temos 72 vezes 6. 72 vezes 6, 432. Que é o que vai. Ah, já era 432, é verdade, né? Dividido por 108. 4 bombas. Vamos ver onde a gente consegue colocar 4 bombas aqui. Eu acho que aqui não dá, ó. Mas se der, vai ser lindo aqui, ó. Uma, duas. Ah, dá tranquilo. Três. Não esquece que eu tenho que trazer a salmoura de volta. Quatro. Certo. Então, entrada da água garantida. E agora que é o complexo, né? Que é
o vapor. Deixa eu selecionar a receita já aqui. Já vem todas selecionadas por padrão. Pronto. Vapor de baixa pressão. Então aqui nós estamos falando do quê? De 24 de vapor de baixa pressão. Essa turbina aqui é que é a próxima turbina que seria o bichão, né? Tô quase desistindo aqui e faz produzindo o eletrônico, porque é facinho produzir o eletrônico, porque ela não é peça de construção, não é 4 a pesquisa, não é? É a próxima pesquisa já? Deixa eu conferir aqui rapidão. Ah, liberei a fruta aqui, começaram a pensar. Só falta a canola agora. Vamos ver lá no mapa. Agora tem que vir pra cá. Sem laboratório. Deixa eu liberar um laboratório pra você, filho. Calma. Pronto. Tá liberado. Ó, fazenda de trigo não vai ter colheita por causa de falta de água. Tá vendo? Onde eu parei? Aqui. Então aqui nós estamos falando de 24 de vapor de baixa pressão. Então essa turbina aqui, vamos lá. Turbina de alta pressão, ela pega o vapor e transforma em 24. Certo? Então aqui. Tecnicamente, né? Tecnicamente não, né? É um para um, certo? É um para um. Então, para cada um desses aqui é uma turbina. E aí, onde é que a conta não fecha? A conta não fecha porque a turbina, para ela funcionar, ela vai precisar de uma caldeira dessa aqui para cada duas turbinas, certo? E aí, onde começa o problema? Porque aí você vai precisar de mais uma planta dessa aqui para fazer, né, a retroalimentação. Porque aqui nós estamos falando de 400 e pouco de água e um consumo de 300 e pouco. Eu acho que a conta não vai fechar, mas aí a gente tem outras entradas de água que eu acredito que vai fechar a conta. Tá? Então é. Vamos fazer mais ou menos assim, ó. É claro, né? As turbinas têm que seguir o eixo, né? Não tem jeito. Então você vai ter que fazer isso aqui de uma forma que todas as turbinas estejam interligadas uma com a outra. Não bate certinho ali, ó, infelizmente, né? Mas a gente pode achar o meio termo aqui, ó. Que seria aqui, ó. E aí para a próxima já daria também? Ó, tá vendo? Já começa a ficar estranho já. Espaço tem, tá? Então tá tranquilo. A gente pode jogar tudo isso para um distribuidor. E o distribuidor ele aguenta essa pancada. São 6 turbinas. Eu coloco elas aqui. Bom, agora o distribuidor pode ficar no alto, né? É verdade. Atualização aí, o distribuidor pode ficar no alto. Então vamos colocar ela centralizada aqui. E a gente divide para os dois lados. Espaço não vai ser problema. Para cada uma dessa daqui são dois desses. Dois, três, quatro, cinco, seis. E aqui do outro lado, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Depois tem o gerador maior ainda, né? A gente pode fazer alterações depois, tá? Não tem problema não. Vou até colocar duas rodas de reação aqui. E aí aqui a gente não usa a turbina, né, de baixa pressão, porque o objetivo é utilizar o vapor aqui. Então, vamos lá. Temos aqui o distribuidor de dutos. O meio é mais ou menos aqui. Ele não vai distribuir por igual, mas a gente pode usar ele tipo aqui assim, ó, para cada três. Acho que não precisa do distribuidor não. A gente deixa, acho que o distribuidor é interessante sim. É que como a entrada é pelo chão, agora eu tô na dúvida. Quer saber? Vou deixar no 1 para 1 mesmo. Deixa eu só deixar aqui na altura certa. Assim, ó. Certo? Cada cachorro que lamba a sua caceta. Pronto. Aqui, aqui e aqui. Aí já tá ficando bonito já. É que ficou ao contrário, né? Fazer o contrário aqui para ficar igual dos dois lados. Esse aqui tá certo. É o Ctrl. Aqui, ó. Aqui e aqui. Aí, ficou melhor. Esteticamente mais bonito. Então é uma caldeira dessa aqui. Para cada dois aqui. Então, eu acho que as caldeiras a gente pode dividir. A gente pode colocar assim um aqui, aqui, aqui. Eu precisaria de 6 saídas, né? Eu não posso ligar um distribuidor direto em outro, mas eu posso pôr um duto entre eles, tá? Aqui não funciona fazer isso aqui, mas eu posso colocar um duto entre eles. E aí eu tenho 3 saídas para um lado e 3 saídas para o outro. Daqui para cá e daqui para cá, né? Faz, tá vendo? Cada um ficou virado para um lado. É nessa altura aqui, ó. Aí teria que ficar com esse espaço aqui, pelo menos. É, acho que é isso. Aqui para cá. Aí, boa. Aqui para cá, para cá. Ficou bonito. Para cá. E para cá. E aí como é que fica as prioridades aqui? Prioridade para fora nessas três e essa aqui sem prioridade para fora. E aqui é a mesma coisa. Saída por igual nas três, coloca prioridade nas três, né? Ele separa por igual. E ele só vai jogar pro lado de lá quando essas três aqui estiverem cheias. Tá? E o contrário também é verdadeiro.
Produz 60 de vapor de exaustão aqui. Que daria certinho 180, né? Que é o que esse cara aqui, ó, purificador de exaustão, ele consome exatamente 180, só que precisa de água. E aí ele gera enxofre e CO2, que aí a gente tem que dispensar também, ou então enfiar ele numa bomba de injeção de gás aqui, ó. Só que ela precisa ser construída em cima de calcário. Tá vendo? Ela não constrói. Ela constrói em cima de calcário só. Aqui pode construir ela. Mas a gente pode fazer um depósito de calcário, tá? Só não pode ser um de altura. Por enquanto eu só vou despejar mesmo. Então, dois para você e dois para você. Acho que é isso. A chaminé só gasta peça de construção, né? E não usa manutenção. É uma chaminézinha para cada. Você encaixa aqui. Você encaixa aqui. E você encaixa. Ele faz questão de fazer a curvinha pro lado errado, né? E você encaixa aqui. Então, esse aqui, já que ele ficou de frente ali, ó. Encaixa aqui então. Você é malandrão? Pronto. Vamos mudar então esse lado aqui, ó. Eu vou puxar toda a água pro lado de cá. Tirar tudo isso aqui, ó. Tira aqui. Tira aqui. Aqui, ó. Puxar a água pra cá, ó. Tá vendo como vai mudando as ideias conforme vai fazendo? É que se não começar, não vai. Aí. Vamos lá. É claro que sempre tem os engenheiros de obras prontos, né? Os caras que pegam o bonde andando e depois que tá pronto quer dar o palpite. A entrada, e aí nós vamos ter uma prioridade de saída dessa água para lá para trás, ó, para alimentar as três, ó. 48 vezes 3 dá 144. E aí a produção era 200. Quanto que era a produção mesmo? 78 vezes 6. Já esqueci. Menos 144 vai sobrar 324. É, acho que dá sim. Acho que dá. E aí essa água vai ter uma prioridade. Vai vir por aqui e por aqui. Água para você. Água para você. E água para você. Então, temos aqui a prioridade de saída, certo? Aí o que sobrar daqui, aí sim vai para cá. Vamos ajustar tudo aqui. Balanço automático. Acho que é que senão fica ligado direto, né? Ainda bem que mudou o eixo, né? O eixo agora, a capacidade máxima é 72 megawatts. Antes era, acho que era 15. Antes acho que era 15. Aqui eu tô produzindo metade, né? Com esses daqui eu tô produzindo metade do que o eixo aguenta. Vou colocar a prioridade máxima na produção de energia desse aqui. Copia e cola para os demais. E aí eu vou tirar aqueles outros lá. Certo? Eu quero que esse aqui seja o primeiro a produzir. Não precisa nem tirar, na verdade, é só mudar a prioridade lá, né? Eu quero que esse cara aqui seja o primeiro a produzir energia para a base. Quase pronto. Só falta a entrada da. A saída da salmoura, né? Que eu vou jogar. Tanto faz aqui, viu? Vou jogar por aqui mesmo. O problema da saída da salmoura é a quantidade, né? Porque aqui nós estamos falando de 24. 24 vezes 6 dividido por 60 vai dar 3 e pouquinho, né? 2,4, quer dizer, 2 e um pouquinho. Precisa de 3 descarte. Tá bom. Tá ruim, não. Opa, o que aconteceu aqui? Esse eixo tá errado? Esse eixo tá desconectado. Tá invertido esse eixo. Tem que inverter todos aqui. Recorta. Os dois lados ficou o eixo invertido. Aqui tá certo. Recorta. Inverte. Aí, pronto. Vai dar certo. Sei lá o que aconteceu. Copiou ao contrário o negócio. E falta só o carvão. Bom, como vai ter muito espaço aqui atrás, o carvão mais próximo tá do lado esquerdo aqui, né? Vou botar ele do lado esquerdo aqui, ó. O armazenamento para carvão. A princípio eles podem trazer manualmente mesmo, mas o ideal é que aqui não falte carvão. Fazer então três armazenamentos de carvão. Um. Dois. Tinha que fazer um pro lado. Pera aí. Vamos copiar esse aqui. Colocar ele aqui, ó. Aqui e aqui. Quatro armazenamentos para carvão. Esse aqui solicita carvão. E aqui uma esteira a granel 2, que eu ainda não tenho a 3. Que conecta aqui. E aqui, easy peasy. 3, 6, 9. Essa esteira carrega 200.
né? Consome só 30 por mês cada um. Basicamente é isso. Bota aqui para manter cheio. E aí ali a gente vai decidir agora como é que vai ficar a parte da retirada dessa água. Aqui tá pronta. Que é isso? Tá, no, quando você fizer uma BP dessa aqui e você não tiver certeza, você não usa o recorte não, tá? Pra tirar ela daqui, usa o copiar. Deixa ela aí, que se você, caso fazer alguma cagada lá na frente, lá você tenha a base aqui feita, que só volta e faz algumas alterações. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pôr mais pra cá, ó. E aí eu coloco alguns armazenamentos de água. Eu não queria passar muito da direção, vou colocar tipo aqui assim, ó. Pior que eu tô conseguindo suprir a necessidade de água, né? Vocês perceberam, né? Tá gastando ali, mas eu tô conseguindo levantar por causa das outras águas que eu tô produzindo que tá ficando disponível. Mas se você olhar aqui, por exemplo, ó, tá vendo? Tá esvaziando aqui, ó. O outro aqui, ó, que também tá tirando água, tá vendo? Também tá esvaziando. Deixa eu ver se eu encontrei as galinhas. Nossa, onde foi parar o negócio aqui, mano? Que isso? Deixa eu usar aqui o F3. Galinha, achei. Quem é que tá com a galinha? É esse aqui, né? É que tem que colocar ele no meio da tela. Ué, não é esse aqui não. Ah, a galinha tá aqui, pô, desde o início. Tem que doar aqui pra ele aqui mais 120 peças de construção. Tava aqui a galinha o tempo todo, pô. É baratinho. É baratinho. Só que eu preciso aumentar a reputação pra dois. Começa a carregar o navio. Essa parte é chata, né? O negócio chato de ficar carregando o navio. Aí aqui a saída da água, a prioridade é pra cá. E aqui a gente faz mais alguns armazenamentos que vai sobrar. Dá pra pôr aqui, ó. Dois aqui. Copia. E aqui, ó. Aí, ó. Show? Bom, é um cano só, né? Um duto só. Vai ter que sair por aqui, ó. Que senão vai me atrapalhar ali no retorno. Porque eu quero retornar. Na verdade, não. É aqui mesmo. É aqui, mas vou até colocar dois aqui. Pra aumentar o rate de saída. Mas não é necessário, tá? Não vai, não tem como. Ué. Ah, ficou colado aqui, ó. Putz, coube certinho. É, coube certinho. Então, beleza. Esse dá a volta aqui por trás. Esse já enche aqui direto, certo? E esse aqui para de fazer pedida. E esse aqui manter vazio. E ele vai ficar disponibilizando para os demais. Porque o buffer vai seguir essa linha aqui, ó. E vai vir para cá. Acho que é isso, né? Só faltou a saída da salmoura e a entrada da água agora. Vamos lá. Então, vamos pagar já isso aqui. Vou puxar essa tubulação aqui e já retorno, porque tá no final do episódio, senão vai ficar muito longo. Pera aí. Pronto, olha aí que beleza. Meti aqui uma tubulação aqui para levar a água, a outra aqui para trazer a salmoura. Passei por aqui naquele esquemão da ponte. As duas estão aqui, ó, juntinha, uma ao lado da outra, né? O ideal mesmo é que você faça esse tipo de planta aqui perto da água, né? Porque aí a entrada e a saída da água você gasta menos tubulação do que levar a água até um lugar específico, porque você vai fazer uma tubulação só para levar o rendimento, né? Porque geralmente você perde rendimento durante o processo produtivo, né? Então, como aqui é um para um a água, né? Então praticamente aí não tá sendo perdido nada, né? Mas por exemplo, se eu tivesse levando água salgada para transformar em 72 água, entendeu? Eu estaria levando uma quantidade maior e lá teria um rendimento menor, estaria gastando tubulação à toa. No caso aqui, eu optei mesmo por deixar a fabricação não, né? A geração da água já por aqui mesmo, meio que no meio do mapa, né? Do meu mapa atual, tá vendo? Ela ficou meio que centralizada. Então, qualquer lugar que demanda água aqui, eu posso só puxar, né? Mas vocês entenderam. E minha manutenção começou a cair por cobre. O que aconteceu com o cobre? Não tem areia. O que aconteceu com a areia? Nada, tá extraindo. Acho que aconteceu alguma coisa com a areia e eu acho que a areia sai desse aqui, né? Se eu colocar aqui para manter vazio, eles tiram daqui e levam para lá. Parou a produção de cobre porque acabou a areia. Ai, caramba, faltou manter cheio aqui, pô. Fazer uma esteira depois, né? Um esteirão. Mas tudo bem. E vamos liberar essa construção aqui. Já já a manutenção volta ao normal. Coisa da vida. Eu vou pagar aqui já direto, tá? Pagar logo de uma vez. A gente vê esse troço já funcionando. A água já estava até aqui já, ó. Certo? E aqui faltou a receita de água carvão, né? É isso. Copia, cola e cola. E eu preciso de uma entradinha de água aqui só para iniciar o processo, que a gente pode puxar tranquilamente daqui, ó. Ó o macete, ó. Aqui, ó. Easy peasy. Entrega rápida.
Certo? Aí essa água já vem para cá. Olha lá, ó. Entra aqui, deixa eu tirar aqui que eles estão entregando manualmente as coisas, não quero. Pronto. Carvão já vai começar a chegar aqui, ó. Chegou. Nosso caminhão vindo trazer carvão. Pouco carvão, tá? Pouquinho, ó. Tranquilo, dá nem para perceber. E temos vapor. Certo? A partir do momento que temos esse primeiro vapor, esse duto aqui já pode ser pausado, ó. Nesse duto já não precisa mais continuar passando água por ali. Mas deixa ele só pausado, né? Não vamos tirar ele por enquanto, não. Eles estão tentando vir buscar coisa aqui, ó. É porque tá no manter cheio aqui, ó. Copia, cola e cola. Aí, só esse aqui que fica no manter vazio. Exportação ligada, beleza. E já temos eletricidade. Então aqui tá tudo na prioridade máxima, essa geração aqui. Foi para 63 megawatts, né? E o que que a gente pode fazer aqui, ó? Esses daqui agora a gente pode mudar para, na verdade, esses daqui a gente vai mudar para 2. Não, não é aqui, geração de eletricidade. Esse aqui pode ser 2. Cola aqui, certo? E esses daqui passa a ser 3. Esse aqui é 3. Pronto. Aí agora a prioridade máxima na geração de energia é aqui, ó. Então aqui vai estar tudo girando. Né? Se necessário, né? Se necessário, vai estar tudo girando. Aqui é o que eu consigo produzir, certo? E só vai começar a vir água pra cá, né? Pra cá, na verdade. A parte. Já começou a fazer o cobre? Já começou. Já voltou. Calma, que já já. Vai dar uma quedinha aí na manutenção, mas já já volta. E é isso. Show de bola. Temos água garantida agora para todas essas fazendas aqui, né? E o frango, como é que ficou o frango? Já posso comprar, ó. Então vamos comprar aqui. 3, 6, 9, 12. Cabe 500 frango, tá? Em cada um. Mas eu não preciso de fato comprar todos os frangos para encher tudo. Deixa eu dar mais um rolê com esse navio aqui. Onde eu posso ir? Aqui, ó. Libera isso aqui. Batalha. Eu posso. Tá vendo? Ele divide. Ele não dividiu, não. Ele jogou lá direto. Então, a gente tira o abate. Aqui, ó. Tira o abate e eu posso ir transferindo para os demais. Como é que faz a transferência mesmo? Aqui, ó. Menos 50 frango, ó. Pimba. E aí já foi para outro, ó. Veio para cá, ó. Aí dividiu por igual nos outros. É, ele divide por igual quando. Ah, tá, beleza. Então vamos dividir por igual em todos. Deu bom? Deu bom. Tá bom essa quantidade aqui. Eles conseguem se reproduzir. Deixa eu só. Eu nem preciso tirar o abate, para falar a verdade. Ele só vai abater quando bater o máximo lá. Então aqui eles vão se reproduzir, certo? Então não vai sair nada. Ovo sai, tá? Ovo já começa a sair já, ó, porque não precisa abater para sair ovo, né? Então o ovo já tem aqui, ó, já tem 6 ovinhos ali. E os frangos vão começar a sair quando tudo aqui encher de frango, certo? Tá resolvido nosso problema. Agora é só esperar voltar ao normal aqui a manutenção. Vamos até dar um boost aqui, ó, só para estabilizar. Eu não vi que tinha acabado. Ué. Aí. Dá um boost aqui. E aí, rapidão já volto. Já tem cobre o suficiente aqui, ó. Só trabalhar aqui que já é. Olha lá, já começou a subir. Beleza? Temos água, temos comida. Agora o boom é inevitável, né? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.